Oi pessoal, eu sou Rita Hutchins esse vídeo é um pouquinho diferente. Eu vou falar com vocês que vocês devem ter visto que eu estou fazendo um vídeo sobre a dieta dos 17 dias, mas tem uma coisinha interessante. Antes de fazer a dieta, eu resolvi fazer tapping, EFT, para fazer a dieta, porque eu estava muito hesitante, eu estava querendo me sabotar e não. Querendo fazer uma dieta, mas não ia nunca adiante. Então eu resolvi fazer o tapping. Então eu quero mostrar para vocês o que eu fiz, porque às vezes para algumas pessoas pode ajudar muito antes de fazer uma dieta. Então eu simplesmente fiz isso. Ok? Eu abro mão de tudo que vai me impedir de fazer essa dieta. Eu abro mão de toda a ansiedade, tristeza, eu abro mão de toda sabotagem que eu possa tentar fazer comigo mesma. Eu abro mão de toda culpa, eu abro mão de tudo que não vai me ajudar a ser uma pessoa melhor amanhã. Eu abro mão de tudo que vai me impedir de fazer essa dieta e perder os quilos que eu quero perder. Eu abro mão de tudo que vai impedir a minha saúde, a minha alegria, a minha felicidade, a minha paz de espírito. Eu abro mão, eu abro mão, eu abro mão de toda a ansiedade que pode ser ocasionada pelas coisas que eu não vou comer. Eu abro meus caminhos para toda a alegria que eu vou encontrar nas comidas saudáveis que eu vou comer, nas bebidas saudáveis que eu vou beber, na dieta dos 17 dias. Eu abro mão de toda ansiedade, de toda culpa, de toda ansiedade, de toda culpa, eu abro mão. Isso é só. Paz.